Ó pessoal, 113 aqui está fazendo a instalação do kit multimídia. Nós vamos trocar aqui agora as plaquetas. Vai colocar as plaquetas de acrílico Black Piano. Mostrando aqui para vocês o original, depois eu já mostro finalizado. Aqui o kit de suspensão ar já está no lugar. O kit que vai colocar é esse aqui, ó. Já está com o liner de proteção aqui. Daqui a pouquinho eu já mostro pronto aí para vocês. Aqui, ó, kit de solenoides da suspensão a ar, conjuntinho pronto. O agueiramento aqui já foi passado. Ó, só tá faltando a multimídia. Vai trocar a tela do falante. E aí pessoal, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal do Charada. Segunda-feira foi o dia dos Scanias nova geração. Passou por aqui uns 5, 6 Scanias nova geração. E hoje é o dia dos vovô aqui, ó. 112, 113. Mostrar aqui pra vocês todos esses caminhões que estão aqui na loja. E mostrar o Scania frontal, que veio lá de Valparaíso de Goiás. Caminhão top. Trouxe aqui, nós colocamos o primeiro kit multimídia Android 9 polegadas no modelo 113. Vou mostrar aqui pra vocês tudo que nós fizemos aqui. Foi colocada a suspensão a ar, foi colocada as telinhas do falante customizada. Tá esse daqui, ó, colocando o kit de suspensão a ar. Esse daqui foi um dos primeiros que nós fizemos. O kit já tem mais de 15 anos. Tá trocando aqui uma bolsa. Tem esse 112 lá da Risso também, chegou para fazer a customização. Esse aqui vai ser um projeto grande. E eu vou mostrando pra vocês aí tudo que vai ser feito nesse 112. Fica ligado aí que esse 113 ficou top, se liga. Ó pessoal, se liga como é que tá ficando o 113. Já tá com as plaquetas já de acrílico. Já tá com a suspensão ar funcionando. A suspensão tá levantada dela depois freio de bola levantando embaixo. E aqui, ó, kit multimídia Android 9 polegadas aqui pro 113. Todos os aplicativos direto aqui na tela do aparelho. O caminhão tá sem o alto-falante. Amanhã eu já coloco os falantes, já mostro pra vocês aí funcionando. Ó pessoal, hoje aqui é o dia do 113. Tem esse 112 aqui da Risso Transporte que chegou para fazer a customização completa. Tá todo original, o caminhão foi totalmente restaurado. E agora nós vamos começar a fazer a customização desse 112. Aqui tá o 113, ó, LEDinho. Esse daqui foi um dos primeiros que a gente fez suspensão a ar. O kit tem uns 15 anos mais ou menos. Trouxe aqui para trocar uma bolsa. A bolsa furou. Trouxe aqui para trocar. E esse aqui foi o que veio
lá de Valparaíso de Goiás, Scania 113. Foi colocado aqui, ó, as plaquetas em acrílico. Caso você queira colocar no seu caminhão, entre em contato conosco através do nosso novo WhatsApp 11 93134 3000. Foi colocado o kit de suspensão ar aqui na dianteira. Lembrando que a suspensão aqui ainda está original, ele vai levar no moleiro para tirar as molas e vai colocar o suporte da base estabilizadora que baixa mais 5 centímetros. Tem disponível também lá no site. Vai lá, acessa o site www.charadatruck.com.br. Vou mostrar aqui para vocês todos os detalhes aqui do 113. Se liga aqui, ó. Colocaram adesivinho aqui, ó, até na foto. Estancão de inox. O caminhão pegou chuva quando tava vindo. E aqui, ó, vou mostrar pra vocês o detalhe aqui, ó. Primeiro 113 com kit multimídia Android 9 polegadas. Ó, foi colocado aqui também a tela do alto-falante personalizada, kit de tela na verdade, e aqui ó, kit multimídia Android 9 polegadas. Acessar Charada Truck. Ok Google, acessar o site Charada Truck. Abrindo a página da web. Aí pessoal, assistente de voz, todos os aplicativos direto aqui na tela do aparelho. Você tem aí, ó, tem o Google, tem o Play Store para você baixar o aplicativo que você quiser, TV Full HD. Lá no JH a gente mostra a situação crítica dos hospitais. Câmera frontal, câmera de ré, e todos os aplicativos disponíveis aqui, ó, nesse kit multimídia Android 9 polegadas. Tem o Waze, aqui já está programado aqui para o motor ir embora. E tá aí pessoal, quer colocar no seu caminhão, acesse o nosso site www.charadatruck.com.br ou entre em contato conosco através do nosso novo WhatsApp 11 93134 3000. Mais um projeto aí finalizado. Precisou de acessório para o seu caminhão, precisou de suspensão ar, kit multimídia, já sabe onde você vai levar.